Olá pessoal, a dica hoje diz respeito aos crimes contra a administração pública, mais precisamente o peculato. Será que diretor de entidade sindical pratica peculato? Você deve estar imaginando que não, porque diretor de sindicato não é funcionário público típico, artigo 327 caput, muito menos funcionário público atípico, 327, parágrafo 1º. Mas atenção! O artigo 552 da CLT diz que os atos de malversação ou dilapidação praticados pelos diretores de sindicato ficam equiparados a peculato, punidos na conformidade da legislação penal. Fica a dica, artigo 552 da CLT.